Ya llegamos al avión. ¿Es tuyo? Sorry. Oh. Primera vez. Dios nos bendició. Precisamos da colaboração de todos, acomodando somente as malas de tamanho profundo nos compartimentos superiores e tudo que for de tamanho médio. Mais uma vez, bolsas, pacotes, duty free, sacolas que temos que atentar à sua frente. Dessa maneira, poderemos acomodar provavelmente a bagagem de todo mundo a bordo. Mais uma vez, bem-vindos a bordo.